comércio anda bem complicado, senhor. Fiz novas aquisições. Adeus. Venha ver o que posso fazer por você, senhor. Espero que ajude. Desculpe. Preciso mais do que isso. Só para você. Só o melhor para você. O que está acontecendo? Eu posso ajudar. O que houve? Ah, rápido! Estou entrando pela janela! Corra! Já acabou agora. Você está aqui, comigo. A mente deles está perdida em mil infernos. Quem fez isso?
rastros de mongóis. O que fizeram a essas pessoas? Um yurt mongol. Algo a imobilizava. Arrancou a língua. Sangrou até morrer. O que essas pessoas sofreram? Esta cor. Não reconheço de qual tribo é. Parece um altar para algum tipo de cerimônia mongol. Samurai! A águia está chamando! Ele está cantando. Vai deixá-los com sede de sangue. Mais deles. Mais deles. Seus aliados. Yeah.
Espere! Mais deles. Mas ninguém. Preciso descobrir quem são esses invasores. Diga o que você fez com essas pessoas. Eles escutaram o chamado da águia. A águia é o seu líder? Ela vai liderar a tribo da águia até sua costa, com o apoio de toda a ilha Ike. Eles vieram da ilha Ike. Eu vim assim que soube. Aquelas pessoas. Elas têm a ajuda de que precisam. Mas não sei se vão se recuperar. O que aconteceu com elas? Não sei. Eu nunca vi esses mongóis antes. Eles dizem seguir uma tal de águia. E o plano deles é atacar Tsushima. Aquelas pessoas enlouqueceram. Se a águia fizer isso com toda a ilha... Ela não fará. Como você vai achá-la? Um subordinado dela mencionou a ilha Ike. Lá é cheio de corsário e bandido. Eles odeiam samurais. Eu sei. Meu pai liderou a campanha para pacificá-los e ele... Ele morreu naquela ilha. Os samurais foram embora depois que ele morreu. Agora algo monstruoso tomou conta da ilha Ike. Eu preciso voltar. O clã Sakai não é bem-vindo na ilha Ike. Se eu quiser vestir a armadura Sakai aqui, precisarei esconder as marcas do clã. Seu barco está pronto. Na
navegamos ao seu comando. Tem certeza disso, Lorde Sakai? A ilha Ikki não é segura para samurais. Rumo à costa noroeste. Perto do Forte Sakai? Meu pai construiu aquele lugar para durar. Se há problemas em Ikki, talvez o povo tenha se abrigado ali. Vou levá-lo até lá o mais rápido possível, senhor. O mar está furioso desde que os mongóis chegaram. Com tempestades bastante fortes perto de Ikki. Não surpreende. A tribo da Águia está praticando algo terrível por lá. Seja qual for o plano deles, enfureceram os Kamis. Mas não se preocupe, já naveguei em mares piores. Venha, Nobu. Prepare-se, garoto. Nobu! Nobu? Nobu! Espero que você já esteja na praia. Será que é aqui? Parece um velho esconderijo de contrabandistas. Tenho que achar uma saída. Deu certo.
O Forte Sakai não fica longe. Melhor ver se tem alguém abrigado lá. Inubu, eu vou te achar. Talvez perto dos destroços do nosso barco, se ele foi levado até a praia. O que foi? Onde? Estava bem aqui. Perto da borda. Ela caiu? Não. Não! Você perdeu o juízo. Como o povo em Tsushima. Sinto muito. Ouro vai me levar. Barco que me trouxe até aqui. Nobu! Cadê você, garoto? O capitão do meu barco. Afogou-se na tempestade. Perdido na luta contra os mongóis. Mais um que não consegui proteger. Ele morreu a serviço de Tsushima.
Nenhum sinal de Nobu. Ele... tem que estar vivo. Talvez tenha marcas na areia. Eu conheço essas pegadas. Nobu sobreviveu. Para onde você fugiu, garoto? Você parou para pastar. Devia estar calmo e faminto. Você caiu ou rolou? Espero que você esteja bem. Você aí! Quieto! Eles vão te escutar! A tribo da águia está nos caçando! As coisas que fazem com a mente das pessoas é horrível! Acalme-se, não tem mais ninguém aqui. Eu corri quando ouvi eles vindo. Eu não vi a cobra até quase pisar nela. Você fez um bom trabalho matando ela. Eu não. Um cavalo veio disparado do nada. Pisoteou a cobra e salvou a minha vida. O cavalo. Para que lado ele foi? Subiu a colina, na direção dos mongóis. Obrigado. Se encontrar o cavalo, agradeça a ele por mim. Pegadas de mongóis foram surpreendidos e então correram. Crânio quebrado. Coice de cavalo. Esse som, eles estão perto. Nobu, ele precisa de mim. Ou não? Nobu pisoteou todos. Bom trabalho, garoto. Nobu? Estou aqui, garoto. Você está bem? Ah, achei que tivesse te perdido. Mas devia saber que você nunca desistiria. Lembra daquele velho truque? Quando você atacou os mongóis? Vamos tentar de novo.
tê-lo de volta, garoto. Alguém vem a Burs. Temos que ajudá-lo. Esse foi o último. Já salvou a minha vida duas vezes. Genata. Eu me referi a ele. Mas obrigado a vocês dois. Bom trabalho, garoto. Hora de ir. A ilha precisa de nós.